بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب قراءة فاتحة الكتاب على الجنازة وقال الحسن يقرأ على الطفل بفاتحة الكتاب ويقول اللهم اجعله لنا فرطا وسلفا وأجرا وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن سعيد عن طلحة قال صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن سعد بن إبراهيم عن طلحة بن عبد الله بن عوف رضي الله عنه عنهم قال صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب قال لتعلموا أنها سنة باب الصلاة على القبر بعدما يدفن وبه قال حدثنا محمد بن الفضل قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أبي رافع عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم أن أسود رجلا أو امرأة كان يقوم المسجد فمات ولم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم بموته فذكره ذات يوم فقال ما فعل ذلك الإنسان قالوا مات يا رسول الله قال أفلا آذنتموني فقالوا إنه كان كذا وكذا قصته قال فحقروا شأنه قال فدلوني على قبره فأتى قبره فصلى عليه باب الميت يسمع خفق النعال وبه قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا سعيد قال وقال لي خليفة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد أن قتادة أن أنس بن مالك أن أنس رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال العبد إذا وضع في قبره وتولي ذهب أصحابه حتى إنه ليسمع قرع نعالهم أتاه ملكان فأقعداه فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله فيقال انظر إلى مقعدك من النار أبدلك الله به مقعدا من الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم فيراهما جميعا وأما الكافر أو المنافق فيقول لا أدري كنت أقول ما يقول الناس فيقال لا دريت ولا تليت ثم يضرب بمطرقة من حديد ضربة بين أذنيه فيصيح صيحة يسمعها من يليه إلا الثقلين باب من أحب الدفن في الأرض المقدسة أو نحوها وقال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عنهم قال أرسل ملك الموت إلى موسى عليهما السلام فلما جاءه صكه فرجع إلى ربه فقال أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت فرد الله عليه عينه وقال ارجع فقل له يضع يده على متن ثور فله بكل ما غطت به يده بكل شعرة سنة قال أي رب ثم ماذا قال ثم الموت قال فالآن فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمية بحجر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو كنت ثم لأريتكم قبره إلى جانب الطريق عند الكثيب الأحمر Presentes irmãos, dando continuidade ao capítulo relacionado à janaza, hoje vamos falar o que se recita no Salat Janaza. Aqui nós vamos
hoje abordar a questão de diferentes opiniões no que concerne as coisas que devem ser recitadas no Salat Janaza. Este será o primeiro capítulo. Um segundo capítulo será o Salat para o Mayit após o enterro. Qual é a regra relacionada ao Salat para o Mayit após o seu enterro? Pode-se fazer, não pode-se fazer, quando, até quando poderá-se fazer, será o segundo aspecto. Terceiro aspecto que iremos abordar na aula de hoje é relacionado ao Mayit. Ele escuta os passos das pessoas que acabam de lhe enterrar, quando estes estão a voltar. E o Hadith que menciona nesta situação. E por último, uma passagem que Imam Bukhari traz relacionado a Nabi Musa e o anjo da morte. Hadith do Bukhari, o que aconteceu com Nabi Musa e o anjo da morte e o desejo de Musa alaihi salam que fosse sepultado numa terra abençoada. Portanto, Bukhari, através dessa passagem, traz um capítulo: Man ahabba dafna fil ardi al-muqaddasa aw nahwiha. Aquele que tem desejo de ser enterrado numa terra abençoada, numa terra sagrada ou algo similar. Neste contexto, nós iremos falar da transladação do corpo, não é? Porque é um desejo que tem aqui a pessoa e a pessoa morreu num certo lugar. Será que poderá ser transladado, tirar o Mayit daquele lugar para um outro lugar, de um país para outro país, de uma localidade para outra localidade? Este será também discutido neste capítulo. O primeiro aspecto que tem a ver com a recitação no Salat al-Janaza. O que deve ser recitado no Salat al-Janaza? Imam Bukhari traz capítulo: a recitação do Surat al-Fatiha no Salat al-Janaza. A recitação do Surah Al-Fatiha no Salat Janaza. Portanto, este é um dos assuntos que os alimos divergiram. As escolas, a doutrina diverge. O que deve ser recitado? É comum e vulgar. Aqui, a maioria dos praticantes, dos musallis, seguidores de Madhab Hanafi, sabe que no Salat Janaza, eu deixei propositadamente aqui o hadith que fala de takbires no Salat Janaza, porque Imam Bukhari repete com outro propósito, mas aquilo que seria o que poderíamos pretender, nós já mencionamos. Portanto, nós sabemos que o Salat Janaza tem 4 takbir. O que deve ser recitado? Imam Abu Hanifa diz que é thana, que você deve recitar. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. Este é o ثناء deve ser recitado logo após o primeiro takbir. Imam Shafi rahimahullah, assim como Imam Ahmad, Imam Ishaq, a posição de Imam Abu Hanifa está junto com a posição de Imam Malik rahimahullah, o ثناء que nós mencionamos, enquanto Imam Shafi, Imam Ahmed e outros são da opinião que após o primeiro takbir recita a Surah Al-Fatiha. Deve-se recitar o Surah Al-Fatiha. Imam Bukhari traz aqui um hadith que Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhu, ele fez Salat Janaza. No Salat Janaza, ele recitou o Surah Al-Fatiha em voz alta, em voz audível. E quando terminou o Salat, ele disse: eu fiz isso para vocês saberem que é sunnah. Ele, no Salat Janaza, Abdullah bin Abbas recitou o Surat al-Fatiha da voz audível, que as pessoas conseguiam perceber que Abdullah bin Abbas estava a recitar Surat al-Fatiha. Quando terminou, era importante ele fazer isso, porque senão as pessoas podiam pensar que no Salat Janaza recita-se em voz alta. Então, Abdullah bin Abbas disse: eu fiz isso, eu recitei em voz alta para vocês saberem o que eu recitei é sunnah. Não é recitar em voz alta é sunnah. Atenção. O que ele recitou é sunnah. Este foi o propósito de Abdullah ibn Abbas. Esta é a posição também de Imam Bukhari que traz aqui este hadith. Não sei se perceberam. Abdullah ibn Abbas recitou em voz alta para vocês saberem que é recitar em voz alta é sunnah, não é? Ah,
Já estou, quer dizer, Abdullah ibn Abbas recitou em voz alta para fazer as pessoas perceberem que era sunnah. O que ele estava a recitar era sunnah. O que ele recitou, neste caso, foi Surat al-Fatiha. Esta é a posição que Imam Bukhari traz, que é a posição de Imam Shafi, que é a posição de Imam Ahmad bin Hanbal. Enquanto que Imam Abu Hanifa diz que deve-se recitar o Thana, aquilo que vocês sabem. Mas por que nós damos essa explanação? Para você saber que existem essas posições e a ambos os lados existem hadith. Mas aqui estamos a falar do Bukhari, ele defende a sua, defende o seu princípio, então ele trouxe aqui o hadith que tem a ver com o seu princípio. Imam, portanto, no primeiro takbir recitou Surat al-Fatiha. Depois disso, são todos unânimes, né? Salat ala Nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallayta ala Ibrahim. Salat ala Nabi, daquilo chamamos Durud Ibrahim, no segundo takbir. E no terceiro takbir, dua para o mayit. Dua para o mayit. Salat janaza é o quê? É dua de janaza. Dua para o janaza. Falamos disso no princípio. Dua para o janaza. Nós vemos alguns lugares fazem salat janaza. Depois de fazer salat janaza, ainda fazem al-fatiha. Né? É verdade ou não é? Fatiha. Fazer fatiha. Faz de novo dua. É uma repetição desnecessária, porque o salato janaza é dua de janaza. Estamos a fazer dua, e esse dua você faz nesse salato janaza. Aí você faz Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina, aquilo que nós fazemos e nem sequer sabemos o que estamos a dizer. Verdade ou mentira? Verdade ou mentira? Se sabemos esse dua, com muita sorte, não é? Abaca, sabe dua? Vai tentar saber. Vai tentar. Vamos estudar para ti. Você tem que estudar para outros também. Né? Então, nós temos que saber. É um dua que nós estamos a fazer. Oh Allah, perdoe os nossos vivos. O mayitina, os nossos mortos. O shahidina, os nossos presentes. O ghaibina, os nossos ausentes. O kabirina, os nossos mais velhos. O sagirina, os nossos mais novos. O azakarina, não é? Os nossos homens. O unthana, não é? As mulheres. Allahumma man ahyaitahu minna fahihi ala al-islam. O Allah, a quem tu manteres vivo dentre nós, mantenha-o no islam. O man tawafaitahu minna fatawafahu ala al-iman. E quem tu deres a morte dentre nós, concede a morte com imã. Grande dua que você está a fazer. Nem sequer sabe. Nem sequer sabe. Eu parecer um outro Allahu Akbar que você está a fazer. Mas neste lugar faz dua. Às vezes o imã demora um pouco mais. Você pode fazer ainda outro dua. Que poder fazer para o mayit. Então, não tem necessidade depois do salat de janaz outra vez, al-fatiha. Então faz também fatiha depois do fatiha. Faz doar também depois de doar. Uma coisa, uma continuidade incessante que não termina. A sunnah é aquilo que o hadith aqui está a nos transmitir. Não é? E Imam Bukhari traz aqui um hadith, ta'liqan, que o doar que se deve estudar para uma criança. Hassan Basri diz que depois de Surat al-Fatiha, quando se trata de salat janaza de uma criança, estuda-se Allahumma ja'alhu lana faratan wa salafan wa ajran. Allahumma ja'alhu lana faratan wa salafan wa ajran. Este é o dua que Imam Bukhari traz aqui, que atribui isto a Hassan al-Basri, que o dua que ele não está aqui a falar da cabeça dele. Se trata de um hadith, portanto ele sabe de onde ouviu, obviamente não é de uma corrente autêntica, que isso leva-se ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, Abdullah bin Abbas estudou aqui em voz alta para mostrar, não é, os ma'mum, os seguidores, as pessoas que estavam atrás, não é, que recita-se Surat Fatiha no primeiro takbir, Salat Janaza. Portanto, esta é a posição que nós já aqui explanamos. Outro assunto é relacionado a Salat Janaza no Qabr.
na campa do falecido, depois de ter sido enterrado. Obviamente, a campa, a pessoa já foi enterrada, fazer salat de janaza lá. Aqui também se trata de um mas'ala que existem opiniões diferentes quanto a isso. Nós vamos encontrar a maioria do ulama a permitir e vamos encontrar Imam Malik, Naha'i, assim como Imam Abu Hanifa a proibir. Não se pode fazer salat janaza, né, para o mayit na campa, em frente à campa dele. Não se pode fazer. Aqui temos o hadith que nós vamos deparar, o hadith aqui que é narrado por Abu Huraira radiallahu anhu. Ele diz que existia um homem ou uma mulher. O hadith diz Aswad. Se tratava de um negro ou uma negra que fazia o trabalho de limpar o masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam. Este hadith aqui vem com dúvida. Mas nós passamos para outro hadith que fala taxativamente que se tratava de uma senhora que limpava o masjid do profeta sallallahu alaihi wasallam e a senhora faleceu. O profeta sallallahu alaihi wasallam não lhe via. Ou sentiu falta, a ausência da senhora. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou acerca da senhora e lhe foi informado que a senhora havia falecido. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: por que que não me informaram do falecimento dela? Por que que vocês não me disseram que a senhora faleceu? Para eu estar presente no funeral, para eu também fazer salat para a senhora. Não, disse, não, profeta, nós nos informamos, aconteceu à noite, nós enterramos à noite. O hadith aqui do Bukhari diz, os sahabas acharam insignificante a senhora para informar o profeta, sallallahu alaihi wasallam. Não precisava dizer, era uma senhora que limpava só o masjid. Por que tem que informar o profeta? Ou acharam desnecessário ter que dizer, faleceu à noite, enterramos e pronto, acabou. Então o profeta não teve esse conhecimento. Aqui, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, mostre-me a campa dela. Onde é que é o qabr? Vários pontos são extraídos aqui. O profeta sallallahu alaihi wasallam não era conhecedor do oculto. Não sabia de tudo, o que aconteceu, o que vai acontecer. Sem que Allah lhe informasse, ele não sabia. Por isso aqui está a dizer, indiquem-me a campa. Existem alguns nossos irmãos que dizem que o profeta é alimul ghaib, conhecedor do oculto, coisas, não é, que vão acontecer amanhã, vão acontecer depois da manhã, o profeta já sabia. Não, o profeta não tinha este poder. Quem conhece somente Allah. La ya'lamul ghaiba illa Allah, o Quran declara isto. Portanto, o profeta pediu que fosse indicado a sepultura dela, ou dele, como o hadith aqui menciona, com dúvida, se era um homem ou uma mulher. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam foi para o qabr dela e fez salat para ela. E outro hadith, continuidade a este, fala que o profeta disse, este qabr estava cheio de escuridão e através do meu salat, Allah subhanahu wa ta'ala vai colocar luz para o habitante deste qabr. Portanto, este hadith mostra, em primeiro lugar, que pode-se fazer salat na campa, se a pessoa não esteve presente. Então, vai para lá, faz salat janaza. Aqui, outro aspecto que vem é quanto tempo depois você pode fazer. Vamos encontrar na oração que fala depois de um dia, isso aconteceu, o profeta foi lá um dia depois. Outra narração fala 2 dias. Outra narração fala 3 dias. Vamos contar narrações que falam 1 mês depois, que é uma narração muito rara, né? Quanto à autenticidade. Vamos levar em consideração de 1, 2, 3 dias. O Lamas, do grupo que permite, fala aqui do tempo. Como o hadith de Bukhari ainda claramente fala, isso aconteceu na manhã seguinte. Após o enterro, na manhã seguinte, o profeta sallallahu alaihi wasallam procurou saber, ele teve informação e foi lá e fez o salat. Segundo aspecto é o profeta sallallahu alaihi wasallam, ou por outra, os ulamais dizem o grupo que permite. Esta permissão é até antes da decomposição ou o corpo começar a se decompor, que pode-se fazer.
Depois disso, não. Portanto, apesar de existir um outro grupo que permite só fazer, portanto, o que eu quero aqui voltar a chamar a colação é, se temos aqui um hadith que diz que o profeta fez, por que que encontramos posições a dizer que não se pode fazer, enquanto o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez? Esse tipo de dúvida não vem em vocês? Mas vocês já estão em condições de responder esse tipo de questão? Pois não? Já passamos várias vezes hadiths dessa natureza. Quando chego essa parte aí, vejo as pessoas já baixarem cabeça, começar a procurar alguma coisa no chão, perdeu, só agora que perde, não é? Portanto, a dúvida aqui é óbvio que deve, se você está a fazer um acompanhamento, você sabe que nós temos que seguir aquilo que o profeta fez, aquilo que disse, nós temos que seguir. Você tem que questionar por que que o tal imã diz que não pode, enquanto tem hadith que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez. E não fez sozinho, fez com sahabas, com seus companheiros. O outro hadith diz, nós fizemos filas atrás do profeta sallallahu alaihi wa sallam e fizemos salat para ela. Para ela ou ele, de acordo com a dúvida aqui que está neste hadith de Bukhari. Os que dizem não ser permissível baseiam-se no princípio de este ato ser específico para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Lembrem, esse tipo de interpretação, quantas vezes nós passamos por casos desta natureza? Ser específico ao profeta sallallahu alaihi wa sallam, por isso que o profeta disse que a situação do qabr, o qabr estava cheio de escuridão. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam fez salat e iluminou. Este tipo de resposta fazem com que estes ânimos tenham esta opinião. Ou vamos procurar a repetição deste incidente. Este incidente teve lugar mais vezes, o incidente de natureza é importante também para nós trazermos aqui na interpretação do hadith. Isso tudo conta para nós termos uma posição. Não é simplesmente encontrou o texto. É verdade que a primeira posição é logo seguir o hadith. Mas se nós vemos que existem outras formas ou outras posições, temos que entender porquê e encontrarmos outros hadiths de facto que possam responder aquelas que são opiniões de outros ânimos que, por exemplo, nós aqui agora mencionamos, como esta situação na hermenêutica do hadith. Esses aspectos todos são levados em consideração. E outros ânimos ainda dizem, olha, isto alarga-se somente para aquelas pessoas que chegaram atrasadas enquanto o salat já foi feito, então você pode fazer lá. E outros dizem que se tratar de alguém que não foi feito de vez o salat, portanto, poderá-se fazer. E quanto àqueles que atrasaram, por exemplo, eles chegaram, o salat já terminou, pode-se esperar para outras pessoas também fazer o salat. Vamos encontrar aqui várias posições, mas o Imam Bukhari aqui queria estabelecer uma possibilidade que há essa abertura de acordo com outras escolas, baseando num certo hadith. O terceiro aspecto da nossa aula de hoje é relacionado ao mayit, escutar os passos das pessoas após o seu enterro. Hadith sahih também está aqui no Bukhari, que é narrado por Anas radiyallahu anhu. Ele diz que o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Inna al-'abda idha wudiya fi qabri", quando o servo é colocado na sua sepultura. Quando o servo é colocado na sua sepultura. "Wa tuwalliya wa dhahaba ashabu", as pessoas estão a virar as costas a bazar, estão a sair a falar: "Viste o jogo de ontem? Ah, aquilo foi uma grande vitória, 4, não é? Acabaram de enterrar um bai aí." Estão a sair, estão a falar do futebol, estão a falar dos negócios. É um sítio de tirar lição. Estão a tirar lição daquela situação. O hadith aqui está a dizer, o mayit escuta os passos das pessoas que vieram lhe enterrar. Que estão a bazar, estão a ir embora. Assunto é sério lá. Vamos ver aqui o hadith ainda o que diz. وَتُولِيَوْ ذَهَبَ أَصْحَابُ حَتَّى إِنَّهُ لَيَسْمَعُ
قرع نعالهم أتاه ملكان فأقعداه. Nesta situação, quando as pessoas estão indo embora, dois anjos vêm no qabr e lhe põem sentado. Fazem o mayit sentar. Agora vamos começar outro assunto. Não há intervalo, aquela coisa de dizer, epa, deixa descansar um pouquinho, né? RIP, né? Rest in peace, né? Descanse em paz, essas coisas. É uma continuidade. Não há um momento em que a pessoa está apagada. Não... A alma continua. Quando você sai aqui do dunya, está logo ligado com outra vida. Não tem um momento em que está completamente desligado, não. Morreu, ali o corpo ficou, não tem, mas você não é corpo. Você não é corpo. Por isso, logo que morre, diz o corpo. Não diz Umar, não diz Abu Bakr, não diz Ibrahim. Ibrahim está onde? Vamos levar Ibrahim para a casa mortuária? Não, vamos levar o corpo. Porque Ibrahim já vazou, já foi lá. Então, neste procedimento, ele sabe tudo o que está acontecendo. Os anjos um lançar para outro, porque ninguém quer pegar uma alma, não é, que liberta mau cheiro. Quando se trata de uma pessoa, não é, desobediente. Os anjos não querem pegar. Toto bola, tá vendo? Quando lança uma coisa, você está sacudido. É o que os anjos fazem. Quando se trata de um crente, não é? Vamos passar aqui hadiths também que vão falar dessa situação. Onde a alma embrulhada numa mortalha do Jannah, vem uma mortalha do Jannah com o melhor perfume, levam, todos os anjos querem carregar e todo mundo perguntar quem é? Esse é tal fulano. Todos os anjos estão a ouvir, não é? Boas menções daquele indivíduo que praticava boas ações. Você que não praticava, não é? Que não faça parte de nós aqui, não é? Que todos nós tenhamos um bom fim. Portanto, quem praticar boas ações tem esta situação e o outro tem situação completamente diferente. Portanto, os dois anjos vêm e fazem sentar o indivíduo para questionar. Questionar ele. Então, o que questiona? Fayaqulanila, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul? Eles perguntam, de acordo com outros hadiths, traz a imagem, não é, do profeta sallallahu alaihi wasallam e mostram a eles o que que você dizia acerca deste homem. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Fayaqulu ashhadu annahu Abdullah wa rasuluhu." O crente, neste caso, diz: "Eu testemunho que este era mensageiro de Allah, não é, servo de Allah e mensageiro de Allah." Então, os anjos mostram-lhe, é dito a este mayit, olha para o seu lugar no inferno. Olha para o seu lugar no inferno. Você ia para este lugar, o teu lugar era este, no inferno. Depois, lhe mostra o lugar dele no Jannah. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Fayarahuma jami'an." Ele vê os seus dois lugares. "Wa amma al-kafir," e o kafir, ou o munafiq, ou hipócrita. Qual é a diferença de kafir e hipócrita? Qual é a diferença? A diferença? Qual é a diferença? Kafir e hipócrita. Descrente e hipócrita. Quem é pior? Hipócrita é pior que o kafir. E qual é a diferença? Hipócrita pode ser crente. Hã? Não, não tem como hipócrita ser muçulmano. Como hipócrita pode ser muçulmano? Hipócrita não é muçulmano. Aparenta, exatamente. Aparenta, mas não é. Fala o que não está no íntimo. Diz ser muslim enquanto não é muslim. Então, o hadith diz: "O amma al-kafir aw al-munafiq." Quanto ao kafir ou munafiq, fayaqulu, quando é perguntado o que você dizia acerca deste homem, ele dirá: "La adri." Eu não sei. "Sami'tu kuntu aqulu ma yaqulu an-nas." Eu dizia
O que que as pessoas diziam? Eu que dizia. Não é? Eu dizia o que as pessoas diziam. Fayuqalu la daraita wa la talaita. Você não sabia, nem sequer procurou saber. Nem sequer procurou a orientação, não sabia. Nem sequer foi atrás desse saber, atrás desse conhecimento. Então, agora é o momento de execução. Não é? O hadith diz: ثم يضرب بمطرقة من حديد. Depois ele leva uma martelada, né? Um martelo, martelada é com martelo, né? Um martelo de ferro. O hadith diz entre as suas duas orelhas, entre as suas orelhas, quer dizer, na cabeça. Leva, não é, uma batida com este martelo de ferro. Fayasihu sayhatan, ele grita de tal forma, yasmauha man yalihi illa thaqalain. Os que estão próximos escutam, com exceção dos homens e dos jinns. O grito deste munafiq ou do kafir. Nós só ouvimos, bateu a verdadeira sensação, compreensão, o sentimento, é só experimentar. Não é? Experimenta e dá-nos o feedback para a gente preparar melhor. Então, não tem como. Aqui está a advertência do hadith, versículos do Corão relacionado à situação, né, no Qabr, no Barzakh. Portanto, Bukhari traz isso aqui para aqui falar da questão do mayit, escuta os passos. Não é? Esta era a parte que nos interessava. Pronto, o hadith continuava, por isso nós demos continuidade. Para terminar, a aula 2 é relacionado àquele indivíduo que deseja que seja enterrado numa terra sagrada ou num lugar abençoado ou coisa do gênero. Hadith é narrado por Abu Huraira radiallahu anhu. Ele diz que Allah subhanahu wa ta'ala enviou o anjo da morte para tirar a vida de Nabi Musa alayhi salam. Allah enviou o anjo da morte para tirar a alma de Nabi Musa. Nabi Musa conseguia ver, viu, provavelmente que um anjo veio na forma humana e disse que eu vim tirar a tua alma. Fui enviado para tirar a tua alma. Imagina o que aconteceu. Tem sensação do que aconteceu, pode imaginar. Nabi Musa, alayhi salam, lhe deu uma bofetada até lhe estragar o olho. Deu uma bofetada, tirar minha alma, esfregou. Como é que se diz na gíria, não é? Deu uma bofetada até estragar o olho. Então o anjo voltou para Allah. Foi queixar. E disse que, oh Allah, tu me enviaste para um servo que não quer morrer. Não é? O que se passa? Gostaram? Deixa... Não quer... Hã? Sim? Ei, eu estou a traduzir, sou. Sim? Quer dizer, está a imaginar a situação? Ele não. Ele disse: Arsaltani la abdin la uridul maut. Você me enviou para alguém que não quer morrer. Ele não quer. Não quer morrer. E não sou. Me deu uma chapada. Estragou o olho do anjo. Faraddallahu alayhi aina. Allah subhanahu wa ta'ala repôs o olho do anjo e disse para o anjo: vai de novo ter com ele. Não é? É a ordem de Allah. Aqui não podemos imaginar que você foi, alguém te mandou ter com alguém, ele te deu boa chaya, você vem queixar e ele diz: vai de novo. Você tem para eu não. Aqui se trata da. O anjo nem sequer devolveu. Foi, Allah está a dizer de novo. Allah deu a instrução: vai de novo ter com ele e diga para ele colocar a sua mão sobre um touro
E o número de pelos que a mão cobrir por cada pelo, ele irá viver um ano. Não é? Percebendo? Touro. Não é? Boi. Você colocar a mão, né? Quanta pele? Alguém consegue contar? Nós não conseguimos contar. É muito, muito. Então, o anjo está a dizer, Allah está a dizer para o anjo, por cada pele, ele vai viver um ano. Se a tua mão, ou se a mão de Musa abrangesse 500 pelos, ele ia viver 500 anos. Nabi Musa diz, e Rabbi, oh Allah, e depois disso, o que vai acontecer? Tu vais morrer. Né? Depois disso vai acontecer o quê? Vais morrer. Então, Nabi Musa disse, então agora, morrer agora. Né? Então, prefiro morrer agora. فسأل الله أن يدنيه من الأرض المقدسة رمي بحجر. E Nabi Musa pediu a Allah que aproximasse a sua sepultura ao Bayt al-Maqdis, o Bayt al-Muqaddas, na distância de lançar uma pedra, que é uma forma de falar como calcular a distância, right? Quer dizer, próximo de Ard al-Muqaddas, próximo. Aqui vem a questão, por que tinha este desejo? Várias são as justificativas que os ulamás dão. Uma delas é que, por ser a terra de profetas, vários profetas foram enterrados lá. Então, Nabi Musa queria estar lá também, próximo, perto. Ou por ser uma terra sagrada. Então, ele, terra sagrada, constantemente desce bênção de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, ele queria estar lá também perto. De várias outras interpretações ou motivos que são apresentados, portanto, esses dois que eu achei necessário para aqui apresentar, de tantos que Ibn Hajar Asqalani menciona. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, se eu estivesse lá a passar deste lugar, eu iria vos mostrar onde está a campa de Nabi Musa. Eu iria vos mostrar onde está a campa de Nabi Musa e la janib at-tariq, na margem da estrada, indal kathib al-ahmar, diante uma colina, não é, de areia vermelha. Eu iria vos mostrar onde está a campa de Nabi Musa. Portanto, o hadith termina aqui. São vários aspectos que podem ser extraídos deste hadith. Por exemplo, primeiro é aquilo que o título que o Bukhari traz, não é, o desejo de ser enterrado numa terra sagrada. Aqui nós vamos ver, lá mais dizem que não há nenhum problema você desejar ser enterrado em algum sítio, porque ninguém sabe onde vai morrer. Ali que vem a questão da transladação do corpo, no sítio para um outro sítio. Lá mais dizem que é melhor ser enterrado no lugar onde a pessoa morreu. É melhor. Não é obrigatório. É melhor que assim aconteça. Evitar gastos desnecessários. Porque quando a pessoa morre, se esses bens vão ser usados para a transladação, fazer parte, não é, dos bens do próprio falecido, isso não se pode usar dos bens do falecido para além daquilo que é básico para o seu funeral, porque já não lhe pertence aquilo. Aquilo pertence aos seus herdeiros. Deve ser usado o básico necessário para fazer o funeral, o enterro. É o que deve ser usado. Porque aquilo já tem dono, tem outros donos. Portanto, os lamais dizem aqui de ser desnecessário fazer isso. Mas se existir uma razão válida para tal, não existe nenhum problema se trasladar o corpo, montar de um lugar para o outro. Não é? Mesmo, como Ibn Hajar aqui menciona, mesmo tendo esse desejo de ser enterrado em Meca, em Medina, mas quando, imaginemos se o país permitisse todo mundo morre onde morresse, ir enterrar lá, não teria mais espaço, não é? Mas fim da coisa é que Allah sabe onde você vai morrer, não é? Como Umar radiallahu anhu fazia o dua, ou Allah conceda um martírio no seu caminho e conceda uma morte na cidade do seu mensageiro, não é? Umar radiallahu anhu adquiriu o martírio e morreu na cidade do profeta sallallahu alaihi wasallam em Medina Munawwara. Era o desejo que ele tinha e o duá que ele pedia, e Allah subhanahu wa ta'ala concretizou este
dua. Portanto, este é o que tínhamos para mencionar na lição de hoje. Na próxima lição vamos abordar mais alguns aspectos, como por exemplo as horas do enterro, a questão de enterrar à noite, né? que acaba sendo, por certa vez, muito comum, né? O que o Sharia diz relacionado à pessoa enterrar à noite, aquelas cubas todas são feitas, cúpulas são feitas nos cemitérios, né? Quem deve entrar na cova, no qabr, para enterrar, a questão do marido pode entrar para sepultar a sua esposa ou não, aquelas coisinhas todas que a gente assiste no cemitério. Não, marido, você não pode entrar. Aqui, casamento acabou, entra o vizinho, o marido não, mas o vizinho pode. Essas coisas todas, inshallah, será abordado na próxima lição. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos tawfiq. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك